Muy buenos días a todas y todos. Nuestro agradecimiento por la oportunidad que tenemos en el día de hoy. Estamos celebrando en esta sesión la segunda audiencia de nuestro 162 periodo extraordinario de sesiones, expresando nuestro agradecimiento especial al Estado de Argentina por darnos esta oportunidad de sesionar de manera extraordinaria en este hermoso país. En esta oportunidad, la audiencia a celebrar está identificada con el título de Derechos Humanos, Encarcelamiento y Políticas de Drogas en Brasil. Nuestro reconocimiento a la sociedad civil, las organizaciones que han solicitado esta audiencia. Les voy a pedir que se identifiquen para no hacer la mención directa, y al ilustre Estado brasileño también nuestro agradecimiento por su presencia en esta audiencia. El tiempo que vamos a otorgar para la intervención, habíamos en la anterior, y pedimos disculpa por eso, dimos solo 15 minutos, en esta vamos a dar 20 porque nos señalan que no habían sido informados del tiempo. Pero bueno, si se pueden reducir a 14 o 13, estaría bien. Pero es la oportunidad para poder escuchar a ambas partes y tener también la participación de mis colegas, el comisionado Cavallaro, que está en esta oportunidad como en su condición de relator de país, pero también de relator temático en Privados de Libertad, y el comisionado José de Jesús Orozco, que, bueno, en materia de defensor de los defensores de defensores, tenemos una responsabilidad importante en el tema que hoy nos convoca. Sin más, damos la palabra a los representantes de la sociedad civil. Bom dia a todas e a todos. Meu nome é Gabriel Elias, sou coordenador de Relações Institucionais da Plataforma Brasileira de Política de Drogas. A plataforma é uma rede de mais de 40 organizações da sociedade civil brasileiras que trabalham pela reforma da política de drogas no nosso país, entre elas a Conecta Direitos Humanos, que também faz parte dessa audiência, representada aqui pelo Rafael Custódio. Gostaria de agradecer, inicialmente, pela oportunidade de trazer esse importante tema como audiência da Comissão Interamericana de Direitos Humanos. O motivo pelo qual nós trouxemos esse tema é que este ano, o ano de 2017, começou com episódios de grave violência dentro dos presídios brasileiros, reforçando o conhecimento regional do estado de coisas inconstitucional que é perene no sistema prisional brasileiro. O que trazemos nessa audiência é que um dos principais agravantes da situação atual do sistema prisional do nosso país é a política de drogas vigente e seus efeitos sobre o encarceramento em massa. Como no resto do mundo, no nosso país, a proibição das drogas é baseada na premissa de que algumas substâncias podem causar danos à saúde das pessoas. Essa é uma premissa com a qual concordamos. No entanto, para resolver o problema associado a essa primeira premissa, o Estado adota uma segunda premissa, que é a de que, para prevenir os danos causados pelas drogas, é preciso perseguir penal e militarmente a produção e a distribuição dessas substâncias. Como vamos demonstrar, a proibição baseada nessa lógica penal e militar falha em proteger a saúde das pessoas. Em primeiro lugar, ela é incapaz de diminuir o consumo de drogas no país, e, em segundo lugar, ela agrava os danos que podem ser causados por essas substâncias. O primeiro efeito imediato da proibição de drogas está na violência associada a essa política. Ao proibir a produção e o comércio de drogas, o país subsidia organizações criminosas que passam a ter o monopólio desse lucrativo mercado.
Para combatê-lo, o Estado se arma e, nessa guerra, o Brasil se tornou o 10º país com o maior número de mortes violentas no mundo. Mais de 60 mil pessoas morrem por ano no país, a maioria delas jovens. São pessoas que tinham sonhos e um futuro inteiro pela frente. Tinham parentes que os amavam, amigos e pessoas queridas com quem compartilhavam histórias. Cada morte parece o fim do mundo para esses familiares e amigos que ficam, mas não parecem ter a devida importância da sociedade em geral e do Estado brasileiro. E o Estado tem uma responsabilidade ainda maior por essas mortes no Brasil. Com uma política de segurança cada vez mais militarizada, a polícia mata 9 pessoas por dia no Brasil. No estado de São Paulo, uma em cada 4 pessoas assassinadas em 2015 foram mortas pela polícia militar. A política de drogas ganha ainda uma particularidade mais terrível no Brasil, que é o seu viés racial. Dentre os jovens que foram vítimas de violência no ano de 2012 no Brasil, 70% eram negros. Entre a população de pessoas presas, 61% são negras. Se o consumo de drogas causa danos à saúde das pessoas, deveríamos imaginar que o cuidado e o tratamento aos usuários de drogas seria prioridade. No entanto, as redes de atenção psicossocial para álcool e outras drogas, que são hoje o melhor e mais preparado método para atenção ao problema, têm uma abrangência claramente insuficiente para as demandas do país. Em seu lugar, o Estado se ancora no uso de parcerias com comunidades terapêuticas que, em sua maioria, não se baseiam em evidências científicas e algumas foram até denunciadas pelo Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura pelas violações de direitos humanos. No último domingo, ocorreu um episódio exemplificativo da violação de direitos humanos na aplicação da política de drogas baseada na proibição no nosso país. Às 5 horas da manhã, começou mais uma operação policial na área conhecida como Cracolândia. Esse território na cidade de São Paulo é historicamente um espaço em que se concentram pessoas usuárias de drogas, notadamente de crack. Nessa última investida, os jornais noticiaram 900 policiais, incluindo a cavalaria e atiradores de elite. Os policiais enquadraram e apreenderam mais de 80 pessoas, estouraram portas dos hotéis da região, jogaram bombas de gás, dispararam balas de borracha e investiram com cachorros contra as pessoas que estavam lá. Desde que assumiu a prefeitura, em janeiro deste ano, a nova gestão prometeu acabar com a Cracolândia. Ontem, iniciaram a demolição de um prédio na região quando ainda havia pessoas dentro, ferindo 3 delas. Agora, a prefeitura pediu na justiça a internação compulsória em massa de 400 pessoas que vivem na Cracolândia. Esta é uma tentativa do Estado de legitimar novas formas de encarceramento de usuários de drogas, contrariando orientações internacionais e a própria legislação brasileira. Essas pessoas que usam drogas e vivem na Cracolândia são frequentemente referidas nos jornais como zumbis e foram até consideradas pelo ministro do Supremo, Luiz Roberto Barroso, no julgamento da descriminalização das drogas, como corpos sem alma. No entanto, elas têm sim sentimentos, desejos, uma história e rosto. Vou contar brevemente a história de uma delas. Desirê Mendes Pinto foi presa em 2012, durante a chamada Operação Sufoco, na Cracolândia. Portando drogas, que eram para seu consumo próprio, foi condenada a 6 anos de prisão por tráfico e conseguiu o direito de aguardar os recursos em liberdade por sua gestação em risco àquela época. Assim como inúmeras outras mulheres em conflito com a lei no Brasil, Desirê vivenciou múltiplas situações de violências de direitos. No momento da abordagem policial, grávida, sofreu violência por parte dos policiais que a prenderam, que foram as únicas testemunhas do seu processo. No curso do processo criminal, a justiça considerou que Desirê tinha maus antecedentes e, por isso, aumentou sua pena em 1/6. A mesma justificativa foi dada para negar o reconhecimento do caso como tráfico privilegiado. No cárcere, deu à luz ao seu filho mais novo. Durante os 5 anos em que aguarda seu recurso, fora do cárcere, Desirê conseguiu se estabelecer em seu trabalho como confeiteira, fez diversos cursos de empreendedorismo, voltou a estudar e retomou o contato com sua família. Toda essa história escrita ao longo desse tempo está ameaçada hoje pelo pedido do Ministério Público Federal de decretar sua prisão no último dia 9. Toda prisão é violadora, mas a prisão, no caso da Desirê, ameaça a continuidade de todas essas conquistas e a própria continuidade da sua vida. Esse caso evidencia que, ao contrário do que diz,
A política de drogas aplicada no Brasil, de cunho proibicionista, não está preocupada com a saúde das pessoas, mas sim com o controle sobre seus corpos e seus territórios. Bom dia. Meu nome é Rafael Custódio, da Conecta Direitos Humanos, entidade também integrante da Plataforma Brasileira de Política de Drogas. Queria primeiro cumprimentar, reiterar os cumprimentos à comissão por ter se sensibilizado diante de um tema tão importante para nós e nos ter propiciado esse espaço inédito, uma audiência temática sobre política de drogas do Brasil, e também agradecer a presença do Estado brasileiro que, através da sua presença, nos mostra uma sensibilização, interesse em diálogo em relação ao assunto. O caso da Desirée Mendes Pinto, indicado pelo meu colega, é um triste exemplo de um cenário brutal de encarceramento feminino no Brasil. A população carcerária feminina cresce em um grau alarmante. De 2000 a 2014, o número de mulheres presas no Brasil saltou de 5.600 para 33.973. Os dados mais recentes apontam que 64% das mulheres encarceradas no Brasil estão detidas por delitos de drogas, um número proporcionalmente 3 vezes maior que o de homens detidos pelos mesmos delitos. O perfil da mulher detida por tráfico de drogas é aquela presa carregando pequenas quantidades, sem passagem anterior pela polícia, em atividade de complementação de sua renda. Não exercem controle sobre o mercado, repartindo lucros ou controlando a distribuição, mas apenas um papel acessório, precário e mal remunerado. Na região da fronteira brasileira, a exploração de adolescentes e mulheres indígenas e não indígenas é uma das principais causas do aprisionamento e um grave problema que nos preocupa pela vulnerabilidade das pessoas exploradas nessas ações. De acordo com dados oficiais, em dezembro de 2014, 78% das mulheres presas no estado de Roraima, por exemplo, estavam acusadas de um crime relacionado às drogas. No Mato Grosso do Sul, outro estado fronteiriço, esse percentual atinge nada menos do que 86% das mulheres presas no estado. Essas mulheres praticam o chamado tráfico privilegiado, uma espécie de tráfico menos gravoso, segundo a legislação de drogas brasileira. O tráfico privilegiado, até poucos meses atrás, era considerado um crime hediondo, o que prejudicava a progressão de pena dessas mulheres e as impedia de qualquer possibilidade de requerer benefícios legais. Diante desse quadro, em 2016, o Supremo Tribunal Federal, após intensa insistência e intensa pressão dos peticionários, mudou seu entendimento e definiu que o tráfico privilegiado não poderia mais ser considerado hediondo. Na sequência, o Superior Tribunal de Justiça seguiu o mesmo caminho e revogou a sua súmula interpretativa que tratava do tema. Dessa forma, desde julho de 2016, o novo entendimento deve ser cumprido por todos os atores do sistema de justiça e pode contribuir para que dezenas de milhares de pessoas selecionadas pelo sistema penal, especialmente as mulheres, possam cumprir suas penas de modo muito menos gravoso, representando medida importante de racionalização da execução penal. Todavia, o novo entendimento do Supremo Tribunal Federal sobre o caráter hediondo do tráfico privilegiado não vem sendo aplicado pelos juízes e promotores do país, persistindo no agravamento da superlotação carcerária no Brasil. Na prática, o Estado brasileiro se recusa a cumprir tal determinação e as mulheres presas nessas situações ainda precisam recorrer às cortes superiores para ter um novo entendimento reconhecido, situação que caracteriza deficiência grave no acesso à justiça para essas pessoas. Também é importante denunciarmos o impacto da desproporcionalidade das penas de tráfico no encarceramento de adolescentes no Brasil, que também dialoga com o fato da hediondez do tráfico. Embora a orientação simulada do Superior Tribunal de Justiça seja no sentido de reafirmar o Estatuto da Criança e Adolescente para garantir a internação de adolescentes somente em casos excepcionais, sem consideração à gravidade abstrata da conduta, a prática jurisprudencial demonstra que a caracterização de determinada conduta influi na justificação para a imposição da medida quando se trata do tráfico de drogas. Essa ideologia punitivista presente nas varas da infância e juventude fez com que o tráfico de drogas corresponda atualmente a cerca de 30% dos atos infracionais equiparados a tráfico de entorpecentes de adolescentes cumprindo medidas de privação ou restrição de liberdade. Em estados como São Paulo, as meninas internadas por tráfico chegam a 40%. Se entende-se cada vez mais que as nossas prisões e o centro de cumprimento de medidas socioeducativas são falidos, o tráfico de drogas de baixa monta e sem violência é certamente o pilar
desse sistema. Também é momento de cobrarmos do Estado brasileiro que rediscuta o caráter hediondo do próprio tráfico de drogas comum, que gerou um tratamento desproporcional a um crime sem violência. A Lei 8.072, de 1990, chamada Lei dos Crimes Hediondos, regulamenta uma sistemática constitucional impondo limitações a garantias fundamentais de acusados desses delitos. Dentro das principais medidas, a lei proíbe, por exemplo, liberdade provisória, a decretação de penas alternativas à prisão, além de dificultar a progressão da pena. Como legislador ordinário incluiu no rol de crimes hediondos o tráfico de drogas, o delito passou, então, a ter uma resposta estatal absolutamente desproporcional e irracional. O caráter simbólico dessa inclusão do tráfico na lei de crimes hediondos é sistematicamente utilizado por juízes de direito, membros do Ministério Público e membros das forças de segurança para negar direitos básicos aos atingidos por tal legislação. Essa opção política do Estado brasileiro em definir o tráfico de drogas como hediondo se mostrou desproporcional, nefasta e ineficiente. Pior, com a chamada nova lei de drogas de 2006, há um aumento da pena mínima de 3 para 5 anos de reclusão para esse tipo de delito, contribuindo então para a explosão do número de presos no país. Em outras palavras, a combinação da lei de crimes hediondos e da atual lei de drogas é a maior responsável pelo estado de coisas inconstitucional do sistema prisional brasileiro, declarado pelo Supremo Tribunal Federal. De 2006 a 2014, o número de presos por tráfico saltou de 31 mil para 174 mil pessoas, um aumento de cerca de 461%. A grande maioria desses presos comete esses crimes sem conexão com outros delitos e sem violência. Por fim, é importante lembrar quem é o alvo desse sistema. O perfil padrão é de jovens, entre 18 e 19 anos, negros, com escolaridade até o primeiro grau, sem antecedentes criminais, sem vinculação com organizações criminosas. Nesse sentido, é preciso denunciarmos perante essa ilustre comissão em alto e bom som. A lei de drogas brasileiras é, na prática, um instrumento de criminalização da pobreza, recaindo com ainda mais força nos jovens e negros do país. Não obstante as violações que perpetua, essa política proibicionista brasileira é, além disso, um dos principais incentivadores da formação de organizações criminosas armadas, já que a violência é o modo principal de regulação dos mercados ilegais. Como consequência, o tráfico de entorpecentes está necessariamente acompanhado pelo tráfico de armas, por disputa por territórios, corrupção e solapamento das instituições democráticas, especialmente das polícias, da justiça e das instituições de governo. Enquanto o Estado brasileiro prioriza medidas demagógicas e ineficientes, como a construção de novos presídios para resolver a questão do estado de coisas inconstitucional, não oferece medidas eficazes para resolver as causas estruturais da política de encarceramento em massa e de superlotação. Em suma, uma escala estratosférica de violações de direitos humanos é hoje efeito direto da política proibicionista brasileira e uma agenda pró-direitos humanos, portanto, deve necessariamente passar pela reforma desse modelo há muito tempo esgotado. Nós entendemos que o problema relatado aqui é um problema complexo que depende da articulação dos três poderes nos três níveis federativos, além do acompanhamento constante da comunidade internacional. Por isso, demandamos os seguintes encaminhamentos. Que o Supremo julgue e declare a inconstitucionalidade do artigo 28 da Lei de Drogas do Brasil, que proíbe o consumo de drogas no país. Essa medida é importante não só para garantir o direito constitucional à autonomia dos indivíduos, mas também para facilitar e garantir o acesso aos serviços de saúde para aqueles que assim necessitem. Que o Congresso Nacional aprove o projeto de lei 7187 de 2014, que descriminaliza o consumo de drogas e regulamenta a produção e o comércio de maconha para fins medicinais e recreativos. Este será um importante passo em direção a uma política mais compreensiva e que respeite os direitos humanos no Brasil. Que o Conselho Nacional de Justiça crie uma estrutura para monitorar o cumprimento da decisão do Supremo Tribunal Federal no HC 1185-33, que considerou inconstitucional o tratamento do tráfico privilegiado como crime hediondo. Que o governo federal conceda o benefício de indulto para pessoas presas, incluindo pessoas condenadas por tráfico de drogas. E que o governo do Estado de São Paulo e a Prefeitura de São Paulo parem imediatamente com a ação violenta que ainda acontece sobre a Cracolândia, e retome políticas de assistência social, habitação e assistência à saúde das pessoas usuárias de drogas na região.
É inaceitável que ainda hoje se adotem políticas de higienização como esta. Ao serem perguntados pela imprensa sobre a realização desta audiência, que mencionaria a violência ocorrida na Cracolândia, o governo e a Prefeitura de São Paulo soltaram uma nota oficial afirmando que, entre aspas, trata-se de posição assumida por quem não tem compromisso com a dignidade humana ou com a resolução do grave problema social que a Cracolândia representa. Nós, em contraposição, respondemos que entendemos sim a gravidade da situação na Cracolândia e é justamente por isso que propomos a adoção de uma política diferente, que funcione. Não há nada de novo em tratar com violência usuários de drogas. Insistir em uma política violenta e que não funciona, sim, é que é coisa de quem não tem compromisso com a dignidade humana. Muy bien, muchísimas gracias por sus aportes e informação. Damos imediatamente a palavra ao Estado do Brasil. Muy buenos días, estimada señora comisionada, estimados comisionados, estimados representantes de la sociedad civil. Como representante del gobierno brasileño, yo quisiera antes que nada agradecer la oportunidad para que podamos compartir comentarios sobre un tema que es de los más caros para el gobierno brasileño y para la sociedad brasileña en general. Yo quisiera al principio presentarle la delegación de Brasil, del Estado de Brasil, empezando por el señor Rafael Aloni, coordinador general de Planificación y Evaluación de la Secretaría Nacional de Política sobre Drogas del Ministerio de Justicia y Seguridad Pública. A su lado, el señor Tales Andrade de Souza, coordinador general de Alternativas Penales del Departamento Penitenciario del Ministerio de Justicia de Brasil. Yo soy Alexandre Ghislaine, de la Cancillería de Brasil. A mi lado está Daniel León Souza, también de Cancillería, y Felipe Sobreira López, de la Embajada. Con su permiso, señora presidenta, nosotros quisiéramos utilizar el PowerPoint en nuestra presentación. De ser así, yo le paso la palabra, en primer lugar, a nuestro colega Rafael Aloni. Bom, primeiramente, bom dia a todos e a todas. Eu gostaria de agradecer à comissão por essa oportunidade, né, de ter um diálogo em relação a um tema tão importante para o Brasil. Né? Primeiramente, também gostaria de dizer que a nossa apresentação está separada por considerações gerais, breves, para que a gente possa focar principalmente nas iniciativas públicas que estão sendo realizadas para o tratamento em relação à questão apresentada. Bom, a primeira consideração é o panorama geral do Brasil. Né? A gente, segundo os últimos dados, né, oficiais, nós temos uma população carcerária de 622 mil pessoas. Né? Destas, 40% são presos provisórios, né, que é um número considerável. E a maioria das pessoas presas são pessoas presas por crimes não violentos. Né? Por exemplo, tráfico de drogas e roubo somam um pouco mais de 50% da incidência dos crimes. E, então, portanto, temos dois desafios grandes. Né? O primeiro dele, para a gente implementar um desencarceramento efetivo. O primeiro dele são a questão dos presos provisórios, e a segunda são os crimes, né, prisão por crimes não violentos. O tráfico de drogas, ele integra completamente esse perfil, seja pelo tamanho, né, que corresponde a 28%, né, da incidência de crimes no sistema penitenciário, e pelo perfil, né, a maioria são pessoas sem antecedentes, embora a gente não tenha um levantamento nacional sobre isso, pesquisas locais indicam que são pessoas sem antecedentes criminais, com baixo potencial ofensivo, sem conexão com organizações criminosas, né. Portanto, assim, temos, né, uma situação que esse é o panorama e as iniciativas públicas que vão apresentar se direcionam a isso. Mas, antes disso, eu gostaria de fazer uma consideração que não é um desafio único apenas ao Brasil. Né? É um desafio internacional. Né? Aí eu cito um estudo, por exemplo, das Nações Unidas, de 2012, o qual considera 53 países e, à época, né, as pessoas presas por tráfico de drogas, né, a média desses países correspondia a 20%. Então, era bastante, é um número bastante considerável. Né? E, ademais, o estudo cita, né, que apenas 34% dos presos analisados foram sentenciados por crimes violentos.
Outra pesquisa também, né, do Penal Reform International, aponta que os dados, né, principalmente nos países vizinhos, em relação à porcentagem de mulheres encarceradas, também é similar ao do Brasil. É evidente que isso não retira, né, o reconhecimento do Estado em combater as altas taxas de encarceramento, mas esses dados apontam apenas que se trata de um fenômeno que transpassa as fronteiras nacionais. Né? O tráfico está interligado e é uma relação complexa que interconecta todos os países. Então, trata-se, portanto, de um desafio global, né, um desafio também, inclusive, perante as três convenções internacionais de entorpecentes. Bom, considerando agora no plano doméstico, houve sim uma mudança, né, institucional do poder público nos últimos anos, né, embora todos os desafios, né, que tem a gestão de políticas sobre drogas, principalmente porque se trata de uma gestão descentralizada entre os três poderes, inclusive dentro do próprio poder executivo. Né. A justiça criminal, particularmente nesse sentido, ela requer uma integração dos diversos órgãos, né, dos três poderes para sua implementação. O tratamento, portanto, do tráfico de drogas, ele é heterogêneo dependendo do ator em questão. Né? Apesar desse desafio, um posicionamento muito importante tem sido ocorreu, e o primeiro deles eu cito, que é a implementação do plano plurianual de 2016-19, que é o plano que estabelece o planejamento do orçamento da União para os próximos 4 anos, que tem uma meta de promover a redução do número de pessoas presas, né, e isso é uma coisa bastante inédita no planejamento federal, e também estabelecemos, né, por meio do Ministério da Justiça, uma portaria de alternativas penais, que estabelece uma meta de redução de até 10% do número de presos até 2019. Compromisso, inclusive, reafirmado perante as Nações Unidas recentemente. Bom, vou apresentar agora, né, temos as iniciativas, vou deixar a palavra com o meu colega e retomo adiante. Bom dia, senhoras e senhores, sou Thales Andrade, atualmente respondo pela Coordenação Geral de Alternativas Penais do Departamento Penitenciário Nacional. É preciso buscar alternativas ao uso hegemônico da privação de liberdade, e algumas medidas estão sendo implementadas. São medidas que precisam ser vocalizadas e fortalecidas. No cenário da política criminal brasileira, sem dúvida nenhuma, nos últimos anos, a principal inovação foi a introdução das audiências de custódia, que trata-se de um projeto do Conselho Nacional de Justiça, né, de 2015, e, através dessas audiências, busca-se averiguar a adequação ou a necessidade da prisão daquelas pessoas que são presas em flagrantes, e também avaliar os casos de tortura. Atualmente, as audiências de custódia estão sendo realizadas em todas as capitais dos estados brasileiros e em processo de implementação para municípios do interior. Já foram, com os dados do próprio CNJ, de março de 2017, realizadas mais de 215 mil audiências de custódia, sendo que 43% das pessoas que passam por essas audiências são liberadas. Em relação ao tráfico de drogas, né, existe uma expectativa, né, que progressivamente também, principalmente os casos, né, de prisão, de tráfico privilegiado, possam ser alcançados pela liberdade provisória. Todavia, é possível e é necessário, né, que, de uma forma responsável, esses casos de relaxamento de prisão provisórias possam ser aumentados. E, para tanto, a audiência de custódia ela precisa de um subsídio, de um suporte de políticas públicas que sejam direcionadas para o atendimento desse público. Atualmente, o juiz ele tem duas alternativas, quando ele não, ou ele mantém a prisão preventiva, ou, muitas vezes, ele dá a liberdade provisória, mas sem ter para onde encaminhar essas pessoas. Então, é preciso que algumas políticas se direcionem para o atendimento ou acompanhamento desse público, numa expectativa de encorajar e dar mais segurança para a aplicação das medidas cautelares. E, nesse campo, o papel da política de alternativas penais tem sido estratégico. Existe no ordenamento jurídico brasileiro uma série, né, de institutos no Código Penal, processo penal, na Lei dos Juizados Especiais, mais recentemente na Lei das Medidas Cautelares, mas, historicamente, as alternativas penais não se consolidaram enquanto uma substituição efetiva à pena privativa de liberdade.
E nos últimos 5 anos, tem entrado na agência do departamento, na agenda do Departamento Penitenciário Nacional, né, uma ampliação do escopo de atuação da política de alternativas penais, no sentido de atender, para além do juizado especial, dos crimes de menor potencial ofensivo, também os casos das pessoas em situação de medida cautelar, que passam por essas audiências de custódia. Né, também atendendo medidas protetivas de urgência, os casos vinculados à Lei Maria da Penha, né, que busca enfrentar a violência contra a mulher, e também trazendo outros institutos, como a própria justiça restaurativa. Né, então, dentro desse escopo de atuação da alternativa penal, o Departamento Penitenciário vem desenvolvendo uma política de implantação, de indução de centrais integradas de alternativas penais, né, e também com a elaboração de um modelo de gestão, né, trazendo ferramentas de políticas públicas para orientar a implementação dos serviços no campo das alternativas penais, visando o desenvolvimento de metodologias de atendimento, de acompanhamento, de acesso a direitos, para que garantam uma efetividade nas medidas cautelares e demais alternativas penais que são aplicadas pelo Poder Judiciário. E, especialmente, numa expectativa de reduzir a quantidade de presos provisórios, né, no sistema prisional brasileiro, que aproximadamente chega em torno de 40%. Em síntese, a política de alternativas penais, ela consiste, né, no financiamento de equipes multidisciplinares, profissionais da área da psicologia, da assistência social, do direito, né, que vão atender esse público, né, a instalação de equipamentos públicos e a estruturação desses equipamentos. Atualmente, 11 estados brasileiros, eles já têm o serviço da política de alternativas penais, existem hoje 19 convênios em vigência, visando a expansão dessas centrais integradas para outros estados. Foram feitos investimentos na casa de 36 milhões nos últimos anos, visando a expansão das centrais integradas. Em termos de investimento, é importante destacar que, enquanto o custo médio do sistema prisional gira em torno de R$ 2.500 por pessoas presas, na alternativa, R$ 2.500. Uma pessoa, para ser acompanhada por uma política de alternativas penais, gira em torno de R$ 225,00 por mês. De forma subsidiária, é importante citar também um redirecionamento estratégico da política de monitoração eletrônica de pessoas, que também já é uma realidade hoje em 25 estados brasileiros. Todavia, a monitoração ela tem sido utilizada de forma hegemônica na execução da pena, acompanhando as pessoas nas saídas temporárias e no regime aberto, né? O que, na prática, não consiste numa substituição ao encarceramento. Né? Estrategicamente, o Departamento Penitenciário Nacional, através também de uma parceria com o PNUD, tem orientado os estados, né, o direcionamento da política de monitoração para o campo das medidas cautelares, né, para que, de fato, possa ser uma substituição efetiva ao encarceramento. Para além disso, também desenvolve um modelo de gestão, né, tentando agregar a esse serviço equipes multidisciplinares, regras para o tratamento de dados pessoais, né, regras para os incidentes, visando orientar e visando com que esse público, que apresenta uma série de vulnerabilidades, entre elas, muitas vezes, a questão envolvendo o uso abusivo de drogas, eles possam, né, ter também um encaminhamento para garantia de acesso a direitos, acesso a políticas públicas, né, paralelamente aí ao cumprimento da responsabilização penal. Para além das questões humanitárias, né, pelas questões legais, é fundamental destacar também como um instrumento de sensibilização, né, do poder público, dos atores do sistema de justiça criminal, né, o impacto financeiro relevante que seria a gente apostar e investir cada vez mais em políticas alternativas ao aprisionamento. Né, uma pesquisa recente do IPEA demonstrou que 37% dos casos onde as pessoas cumpriram ficaram em prisão preventiva, no momento da sentença, a sentença foi de relaxamento ou de aplicação de alguma pena alternativa. Né? Então, se nós retirarmos
do sistema prisional, aproximadamente 30% ou 37% das pessoas que legalmente poderiam responder por seus crimes de outra forma, né, assim, a gente teria uma redução, uma economia de aproximadamente 170 milhões de reais mensais, que poderiam ser investidas em outras políticas. Ou seja, mecanismos estão sendo pensados, estão sendo implementados, né, e eles precisam ser fortalecidos para que a gente possa, né, enfrentar, né, assim, essa situação de encarceramento em massa. Eu retorno a palavra para o meu colega. Bom, ciente também, né, das questões específicas relacionadas ao público com uso problemático de drogas em contato com a justiça criminal, também foi desenvolvida uma iniciativa, né, junto com as audiências de custódia para atender esse público, né. Então, trata-se, na verdade, né, de um projeto que ele busca articular, né, a rede intersetorial e atenção para as pessoas que obtiveram concessão de liberdade em audiência de custódia, pós-flagrante de crime, e que possua problemas relacionados ao consumo de substâncias psicoativas. Né. Esse projeto chamou Projeto Redes, Audiências de Custódia. Ele é um desdobramento de um projeto maior que busca justamente articular as redes intersetoriais, né, integrar a diversas, a diferentes competências do poder público, não apenas da justiça criminal, mas também como, né, o Sistema Único de Saúde, o Sistema Único de Assistência Social, que oferecem dispositivos muito interessantes que, por vezes, não são articulados. Então, ao invés de criar novos programas, de articular os que existem para que seja integrado justamente esse processo das audiências de custódia. As ações mais pontuais desse projeto, né, que foi implementado em São Paulo, que foi o projeto piloto, né, das audiências de custódia, ele se baseia no acolhimento, né, desses indivíduos, inserção dele na rede de cuidados, discussão de casos com serviços e espaços coletivos intersetoriais, ou seja, reunir os gestores, né, desses diferentes espaços do poder público, a sensibilização desses serviços em relação a esses casos, essas pessoas que têm uma cautelar concedida, articular visita com os familiares. Estamos muito cientes de que a família representa um ponto extremamente estratégico, né, em relação à problemática do consumo de drogas. Intervenções para minimizar também os riscos, né, sociais e de saúde associados ao consumo de drogas, e o acompanhamento também, né, do processo junto ao réu para que, enfim, para que cumpra, né, as medidas cautelares. Constatamos, e isso é um dado bem interessante, que os perfis dos atendidos, ele é muito similar, né, ao padrão dos usuários de crack, conforme a Pesquisa Nacional do Uso de Crack, e também das vítimas assassinadas, conforme o mapa da violência. Então, sobre esse ponto, também cabe mencionar que desenvolve-se fora, né, da justiça criminal, projetos estratégicos importantes, né, no caso agora 15 municípios, de reinserção social para esse público, né, no eixo de moradia, promoção da moradia digna, do trabalho e atividades socioculturais, para que justamente auxilie a retirada desse sujeito de um contexto de extrema vulnerabilidade e violência, para que possa servir também como mecanismo de prevenção à reincidência criminal. Né? Sobre o projeto, voltando, né, no projeto específico das audiências de custódia, a Secretaria Nacional de Políticas de Drogas entende, né, a importância e pretende iniciar projetos semelhantes junto às audiências de custódia, especificamente voltado para o público de mulheres, né, considerando a necessidade, né, e a demanda desse público. Também temos outras iniciativas, que uma é uma que ocorreu desde 2010 até 2016, que são a integração de competências no desempenho da atividade judiciária com usuários e dependentes de drogas. Sabemos, por vezes, a dificuldade, né, do judiciário em aplicar a lei, né, o conhecimento de uma temática tão complexa em relação à política de drogas, né, o uso problemático. Então, é um curso voltado para os operadores de direitos, foram ofertadas 45 mil vagas, para que entenda essa realidade complexa e que possa ser encaminhado para os serviços mais efetivos, e não simplesmente, né, para a justiça criminal. E também foi feita uma pesquisa junto com o projeto, indicando quais práticas e boas práticas estão sendo feitas no Brasil, bem como seminários regionais de promoção dessas práticas. Por fim,
tem uma última iniciativa também, que é do Conselho Nacional de Justiça, que eu gostaria de citar, que de revisão, né, são os mutirões carcerários, de revisão dos processos, que até hoje, né, segundo o CNJ, 400 mil pessoas já tiveram seu processo revisado, e o que ocasionou 80 mil benefícios concedidos, como progressão de pena, liberdade provisória, direito ao trabalho externo, entre outros. Agora, caminho para a conclusão. Gostaria de pontuar que a questão da prisão por crime de tráfico de entorpecentes é um desafio global. Trata-se de um crime de maior incidência no mundo, né? Mas iniciativas importantes estão sendo implementadas no Brasil em relação a esse tema, né? E os resultados, né? E aí eu faço uma consideração, são iniciativas relativamente recentes, então ainda não colhemos completamente esses resultados, mas eles serão, né, esses resultados, muito importantes para o aprimoramento de tais iniciativas e para a promoção de novas para num futuro breve. Obrigado. Muchísimas gracias a ambas partes por una información tan valiosa como la que hemos recibido. Vamos a darle inmediatamente la palabra al comisionado Jim Cavallaro como relator temático y de país. Muchas gracias, señora presidenta. Muito obrigado pelas informações das duas partes. Eu lembro que faz 20 anos tive o prazer de estar deste lado numa audiência sobre a situação carcerária em São Paulo e no Brasil. E ouvi, lembro, a explicação de como o Brasil iria resolver o problema da superlotação de São Paulo através da construção de novos presídios, novas vagas. E naquela época tinha, acho, 150 mil, poderia ver a cifra precisa, 170, menos de 200 mil presos no Brasil. De lá para cá, ou triplicou ou quadruplicou a população carcerária. E por que cito esse exemplo? É porque a lógica, e não só aqui no Brasil, enfatizaram e concordo, o problema é mundial, é global. Com certeza, no nosso hemisfério, nas Américas, o problema de encarceramento em massa. É que as medidas, a lógica, não dá conta, não responde a uma situação urgente. Também, 20 anos depois, na sexta-feira passada, tive o prazer de estar pela comissão numa sessão da Corte Interamericana sobre a situação muito grave, se não de crise, em vários presídios no Brasil. Coloco esses dois momentos por quê? Porque acho que o que falaram aqui deste lado da mesa, da relação entre a criminalização das drogas e a superlotação e a crise nos centros de detenção, é uma relação que acho que tem que ser enfrentada, tem que ser trabalhada de forma mais contundente. A comissão reconhece, fizemos uma audiência especial sobre as audiências de custódia, reconhecemos que é um avanço importantíssimo, idem com as apenas alternativas e as iniciativas. Mas, com todo respeito, preciso insistir que as medidas não vêm sendo suficientes. E ainda mais quando Vossas Excelências apresentam as cifras de que custa R$ 225 por mês a supervisão das penas alternativas, no caso X, e custa R$ 2.500 por mês manter alguém na cadeia. E eu passei muito tempo nas cadeias no Brasil visitando e gostaria de voltar a visitar. Vamos ver as datas, que eu estava vendo isso com a delegação comitiva brasileira na corte ainda esse ano. E entra numa cadeia no Brasil e você vê que a maior parte dos presos que estão não estão por crimes violentos, não constituem perigo público, não tem por que estar. Então, acho que gostaria de ver medidas ainda mais
decisivas, mais contundentes. E gostaria de terminar levantando as 5 sugestões, e depois peço que, para vocês repetirem, para eu não errar, mas eu tenho as recomendações. Gostaria de ouvir o Estado hoje e também por escrito sobre essas 5 recomendações, entendi bem. Artigo 28 da Lei de Drogas, a proibição de uso, se poderia analisar a possibilidade de revogar. 7187/2014, para descriminalizar o uso de maconha, o uso para o uso medicinal, etc., legitimar. Tem o CNJ HC8351, sobre o tráfico privilegiado. 4, o tema do indulto. E 5, as investidas, as operações militares, que parecem ser militares, pela descrição que ouvimos, na Cracolândia, que se poderia parar como política para privilegiar uma política de tratamento e não de combate violento às drogas. A expressão em inglês que vou citar, sei que não é a tradução, mas eu vou fazer, que, da lógica da guerra contra as drogas, war on drugs. Se houve um war on drugs, we lost. Né? Essa lógica perdeu, fracassou. Então, acho que estamos na hora de repensar. Eu gostaria muito de enfatizar essas 5 recomendações e ouvir a reação de Vossas Excelências sobre o tema. E se errei na descrição, se puder, se tivesse como corrigir a minha forma resumida, agradeço. Muito obrigado, senhora presidenta. Muchas gracias, comisionado. Le paso la palabra al comisionado Orozco. La verdad, brevemente, fue muy clara la intervención del relator de país y temático. Me uno al agradecimiento por la valiosa información que ambas partes han proporcionado a la comisión, a un tema que efectivamente es de la mayor preocupación, no solo en el Brasil, sino en el hemisferio y en el mundo. Y creo que efectivamente el desafío, lo destacaba el relator Cavallaro, es precisamente de que, si bien son muy apreciadas todas estas las medidas que se han reconocido de alternativas a penales, a las audiencias de custodia, el monitoreo electrónico, efectivamente la relevancia de estas medidas que adopte el Estado, deben tener un carácter integral, incluso desde una perspectiva de derechos humanos y también de salud pública, ante este desafío de evaluar efectivamente si esta tendencia prohibicionista que ha prevalecido debe encontrar una alternativa y ayudarnos a encontrarla ante este desafío mundial, insisto, y de ahí que efectivamente las propuestas que ha formulado las organizaciones de la sociedad civil sean relevantes, ¿verdad? Y que también, por lo que se refiere a la descriminalización del consumo al menos de ciertas drogas o estupefacientes, pueda ser de la mayor relevancia ponderarlo, también en atención al derecho a la autodeterminación de la persona humana, ¿verdad? Que también desde una perspectiva de derechos. La verdad, fue el relator muy explícito, solo quería yo puntualizar que esa es efectivamente la parte relevante, y también la perspectiva de que nos pudiera brindar la sociedad civil a toda esta información que ya nos comparte el Estado en cuanto al funcionamiento de esto que se ha hecho, y se ha hecho bien, pero que también quisiéramos conocer esa perspectiva. Y hacia futuro, las propuestas también escuchar por parte del Estado. Gracias. Muchas gracias, comisionado. Yo solo voy a hacer un planteamiento que no puedo dejar de identificar. Ustedes, la sociedad civil, nos ha señalado con una precisión alarmante la situación de
lo que representa las políticas de droga y el impacto que esto tiene en los niños, niñas y adolescentes, y que hay un sesgo muy importante en la a la hora de tomar las medidas de detención precisamente a este grupo de la población. Yo quisiera tener, si es posible, una información igual compartida con la posición del Estado. Señalaban un porcentaje de niñas de un 40%. Me gustaría tener una precisión de estos datos porque es una preocupación de la Comisión Interamericana el tema de lo que representa violencia, políticas de represión del crimen, aquí normalmente crimen organizado, y esta medida me llamaba la atención, no sé si hay una traducción en español, no la teníamos, crímenes hediondos. Son graves. La palabra para no le encontraba el sentido. Hice la relación de gravedad porque para el español eso tiene otra connotación, pero es el punto clave en materia de una transformación que creo que puede producirse en tiempo perentorio. La exigencia del cumplimiento de lo que alguna corte determinó en esta materia y que también me gustaría tener esa precisión de en qué forma podemos, qué podemos hacer muy rápidamente para no permitir que haya una aplicación de este tipo penal en los términos que ya han sido resueltos por una autoridad jurisdiccional. Muchas gracias. Vamos, 5 minutos tenemos para cada uno, 5 minutos. La sociedad civil. Obrigado. Tentar responder no tempo e fazer alguns comentários. Como o Estado brasileiro reconhece, como os próprios comissionados reconhecem, nós também reconhecemos que se trata de um desafio global. Agora, o fato é também que vários países do mundo já entenderam a importância de se romper com essa lógica de guerra às drogas, como o comissionado Cavallaro apontou. Argentina, Uruguai, Costa Rica, Colômbia, Portugal, Espanha, poderíamos passar aqui vários minutos citando países que já entenderam a necessidade de quebra desse paradigma. O Brasil ainda não. O Brasil ainda não, e a resposta do Estado brasileiro, trazendo medidas basicamente gerencialistas, que lidam com essa ideia de crise, quando, na verdade, não é crise, é um modelo institucional de aprisionamento e de seleção de jovens, pobres e negros acusados por tráfico de drogas, evidencia esse descompromisso, essa falta de reflexão fundamental do Brasil em romper, de fato, com esse marco de guerra às drogas. Exemplos como a Cracolândia ou o que está acontecendo no Rio de Janeiro demonstram isso. Rio de Janeiro, o número de mortos explodiu no último ano no marco de guerra às drogas. Pedrinhas, anteontem, novas mortes aconteceram no complexo, de novo, no marco de guerra às drogas. Medidas como a lista de custódia não vão romper nesse sentido. Também é de qualidade duvidosa as audiências de custódia que estão sendo implementadas no Brasil. A própria Conectas tem uma pesquisa que aponta sobre isso. Não há um projeto de lei aprovado ainda, ou seja, não se trata sequer de uma lei federal no Brasil, é apenas uma resolução do Conselho Nacional de Justiça que, por não ter força legal, acaba sendo reproduzida de maneira muito diversa pelas capitais do Brasil. Segundo ponto, a promessa do governo brasileiro de redução de 10% do número de presos até 2019 é uma promessa absolutamente pouco, muito tímida, desculpe, né? Isso.
até 2019 serão presas mais ou menos 120 mil novas pessoas, e a promessa de redução de 10%, que seriam 60 mil. Ou seja, quando se chegar ao fim da promessa anunciada, o Brasil já vai ter duplicado a própria meta novamente, ou seja, uma proposta absolutamente generalista e sem qualquer tipo de lógica. A questão do cumprimento da decisão do tráfico privilegiado ela é fundamental, porque na internação de adolescentes, como também no aprisionamento de mulheres, já há então esse novo entendimento que o tráfico, que o pequeno tráfico não precisa ser tratado como hediondo, mas as instituições de primeiro e segundo grau ainda se recusam a cumprir esse novo entendimento, e por isso a necessidade do envolvimento, na nossa opinião, especialmente do Conselho Nacional de Justiça, para que façam cumprir a decisão já tomada. Eu acredito que, apesar da percepção aqui dos representantes do Estado brasileiro de que a superpopulação carcerária e o encarceramento em massa no Brasil seja uma realidade, isso é uma visão dos técnicos do governo, mas que não corrobora o posicionamento político dos representantes do Estado brasileiro. E eu digo isso, inclusive, com um caso específico, que foi um artigo escrito pelo ministro do Desenvolvimento Social, Osmar Terra, que simplesmente escreveu que o problema da população carcerária não está relacionada ao número de presos, e sim ao número insuficiente de presídios. Ele diz isso, inclusive, tentando comparar o número da população carcerária com o número da população brasileira, e diz erroneamente que a população que é proporcional à média mundial, o que não é verdade. Dados utilizados da mesma fonte do próprio ministro dizem que o Brasil encarcera duas vezes mais proporcionalmente à população carcerária. E também é importante ressaltar que a resposta que o governo brasileiro tem dado ao problema do sistema prisional é justamente no sentido de enfraquecer, inclusive, uma política nacional para esse problema, inclusive enfraquecendo o Departamento Penitenciário Nacional, que é o caso da medida provisória que desregulamenta, distribui os recursos do Fundo Penitenciário Nacional para os estados, que privilegiam gastos com construção de novos presídios, armamento dos agentes de segurança, coisas que vão completamente contrárias à resolução do problema. E aí, sobre nossas sugestões, eu quero ressaltar brevemente só dois pontos, que é que o PL 7187 de 2014 ele não trata apenas da descriminalização do consumo e da regulação para fins medicinais, mas também da regulação da produção e comércio de maconha para fins recreativos. Isso é importante porque rompe com a lógica proibicionista e eu acho que é relevante também para a comissão, já que a gente tem casos aqui nas Américas muito relevantes nesse sentido. Muito obrigado. Gracias. La palabra a los representantes del Estado. Diante de problemas tão estruturantes e complexos, assim, com certeza medidas mais contundentes precisam ser tomadas. A perspectiva de fortalecer as penas alternativas, é claro que ela não resolve por si só esse cenário de complexidade. Ela também não é somente uma medida de um caráter gerencialista, porque ela, assim como a própria audiência de custódia, elas vêm, de alguma forma, tentar alterar um paradigma, que é de uma cultura de encarceramento. É uma leitura de que a pena de prisão é a única resposta penal suficiente ou necessária, e de que a alternativa penal é como se fosse um sinônimo de impunidade. Então, de alguma forma, é preciso desconstruir essa cultura do encarceramento e debater no âmbito, em agendas públicas, com a sociedade, com a mídia, e, para tanto, inclusive para dar operacionalidade a essas recomendações, que são necessárias, sim, mas elas precisam ser debatidas amplamente nas agendas públicas. É preciso do envolvimento dos meios de comunicação, das universidades, dos especialistas, do Poder Judiciário, do Congresso Nacional, do Poder Executivo, são agendas que demandarão o envolvimento articulado, integrado, sim, de todos os poderes instituídos no Brasil. Mas é um debate que se faz necessário e urgente.
Bom, sobre questões mais pontuais, sobre a questão da descriminalização, o Estado não tem um posicionamento pronto para essa questão, justamente porque ele está sendo discutido na Suprema Corte, que ainda está decidindo sobre a constitucionalidade do artigo 28 da Lei sobre Drogas. Sobre a Cracolândia, desconheço o posicionamento do governo federal, como tampouco sei como estão sendo apurados os fatos. Isso foi um acontecimento recente, diante da minha vinda aqui. Portanto, não sei responder, né, como um posicionamento oficial. Não obstante, existem legislações, né, tais fatos podem ser apurados conforme as legislações vigentes, como a lei de drogas, ou mesmo a política nacional de drogas, que estabelecem critérios, parametriza critérios objetivos para como devem ser tratados os usuários de drogas, né, que passa desde ações de prevenção, reinserção social e cuidado e tratamento, apenas. Né? Sobre a questão do crime hediondo, de fato, devemos, né, seguir essa orientação do STF, não há uma opção, muito embora reconhecemos a dificuldade da sua implementação, acredito que o caminho seria expandir projetos de articulação com o judiciário para sensibilizar o judiciário em relação a essa complexa problemática do uso, né, do usuário, para que também se ofereça alternativas, né, que não passem pelo sistema penal. Por fim, citou-se, né, quebra de paradigmas, né, de outros países. Eu apenas faço uma ponderação que a descriminalização não necessariamente levou também à redução, né, de alguns países. Por exemplo, a descriminalização não necessariamente reduziu o número de pessoas incriminadas. A aplicação da lei, no entanto, né, ela passa por diversas esferas, desde a polícia, judiciário, ou também em outras instâncias do poder. Então, é um desafio que perpassa também, inclusive, da aprovação de uma legislação. Obrigado. Muitíssimas gracias a ambas partes. Não sei se meus colegas querem fazer algum... Muito bem. Agradecendo profundamente toda a informação que hemos recebido, também o chamado a, por favor, toda información que tengan a bien hacernos llegar por escrito será muy apreciada y la requerimos. Muchísimas gracias y damos por concluida la audiencia.